seja bem-vindo a mais um Sabor Curitibano, uma delícia de programa. E hoje, quem vai cozinhar pra gente é uma associada que adora o Clube Curitibano. Ela é vegana, ela é chefe de cozinha vegana, ela também é fisioterapeuta e ela também faz a produção de camarim para vários artistas gringos que vêm aqui em Curitiba. E é ela que faz todo o cardápio vegano, porque a maioria deles é vegana. E é a Paula Abraão. Tudo bem, Paula? Tudo bem, Thaís. Como vai? Tudo ótimo. Muito obrigada pelo convite. Achei uma proposta muito legal do clube de estar colocando esse tipo de alimentação. Você que já conhece o programa, já legal. Viu na televisão. Quando você teve a ideia de montar um cardápio vegano para esse programa nosso, por que você decidiu fazer esse cardápio assim? Você preparou um ceviche de coco verde de entrada com um hummus rosa com palito de cenoura. O prato principal é um espaguete de legumes com um pesto de ora pronobis. Um hambúrguer de quinoa com maionese de castanhas. Veja que luxo que tá ficando esse cardápio. E de sobremesa, um brownie de feijão azul com sorvete de banana e calda de chocolate amargo. Como que foi essa criação assim na sua cabeça? Eu quis criar um cardápio que fosse fresco, um cardápio que fosse saboroso e desmistificando um pouquinho dessa coisa que vegano é fraquinho, vegano não tem nutriente, não sustenta, um cardápio extremamente proteico, né, vindo do feijão, vindo do grão de bico. Então é um cardápio muito saboroso, muito fresco. A entrada é fresca, né, aí vem também o espaguete super fresquinho com o hambúrguer de quinoa e para fechar um brownie de feijão, que acho que ninguém imaginou, né, comer um brownie de feijão. Primeiro passo então do nosso preparo, qual vai ser? A gente vai fazer um leite de castanha de caju aqui e depois a gente vai fazer um confit de tomate. Enquanto for ficar no forno, daí a gente vai pro brownie. Então vamos lá, primeiro passo para fazer o leite de caju. Castanha de caju, ela deve estar demolhada mais ou menos umas 8 horas, tá? Uhum. Aí quando você for usar ela, você lava, que ela fica com uma babinha assim. Uhum. Aí você vai colocar a água. É super fácil de fazer leite de qualquer tipo. Você pode fazer castanha de caju, você pode fazer com amêndoas, você pode fazer castanha do Pará, coco, você pode fazer com todo tipo de... Esse resíduo que fica aqui, você pode fazer uma ricota, colocando alho, limão, sal, você pode fazer um queijinho, você pode fazer uma cobertura do bolo. Tem N coisas para você fazer com essa ricotinha. E agora o próximo passo é o confite. Então no confite a gente vai colocar azeite de oliva, manjericão, alecrim, bolinha, tomilho, salsinha e forno. Não tem segredo? Não, sal e pimenta. Sal e pimenta. Bom, os tomates estão no forno, vão ficar lá em torno de uma hora mais ou menos, não é isso, Paulo? E a gente vai agora fazer o ceviche de coco verde. Se você quer tentar fazer essa receita na sua casa, anote os ingredientes. Lascas de 4 cocos verdes, 3 cajus em cubos, óleo de coco para selar os cajus, uma cebola roxa grande em fatias bem fininhas ou 2 pequenas, 120 ml de leite de caju, 2 limões espremidos, melancia em bolinhas, 2 pimentas dedo de moça sem sementes picadas, fio de azeite de oliva extra virgem a gosto, coentro fresco picado e sal a gosto. Então vamos lá, Paula, qual que é o primeiro passo? Primeiro eu vou tirar a polpa do coco, cuidando sempre para não levar junto esses fiapinhos, né? Tá. Que pode não ser muito legal. Lembrando que a receita é para 8 pessoas, mas nesse primeiro momento ela tá fazendo um preparo para 4 pessoas. E com quem que você aprendeu a cozinhar, Paula? Sozinha. Sozinha, autodidata, olha só. Autodidata. Internet, livros, olhando. Muitos livros, cursos, olhando muitos chefes, né, nessa área. E eu assistia muitos chefes, e daí eu falei, gente, eu vou fazer isso sem carne. Por que tem que ter carne? Ah, eu vou fazer isso aqui sem leite. Por que tem que ter leite? Daí eu fui descobrindo, fui adaptando.
Bom, você já tem um canal no YouTube. Já. Né? Você tem vontade também de escrever blog, escrever Você sabe livro? Que muita gente pede pra eu fazer livro de receita, né? Porque eu posto lá sempre no meu Insta, né? E a pessoa fala, mas como é que faz? E eu cozinho muito intuitivo, né? Então eu vou meio que na minha intuição, vou fazendo brigadeiro de inhame, vou fazendo foie gras vegano. Então assim, a gente vai fazendo, né? Então as pessoas pedem muito pra eu fazer. E agora? Então colocamos o coco. Você veja que aqui ele já tem um aspecto bem de peixe branco. Uhum. Ó, tá vendo? Então agora a gente vai picar a pimenta. Aí o caju vai ficar esfriando, daí eu vou juntar o leite de caju com o coentro, com a cebola. Daí ele vai marinar uma hora na geladeira. Tá. Aí no final eu vou enfeitar com as melancias em bolinhas. Uhum. Então o ceviche tá pronto, gente. Tá uma delícia, com certeza. Com certeza. Então, bora lá curtir. Agora a gente vai preparar o brownie. Vamos deixar tudo pronto pro brownie, certo? Ok, isso aí. Então anote os ingredientes do brownie se você quiser tentar fazer já na sua casa. 500 gramas de feijão azul que cozido, sem caldo e bem escorrido. 4 colheres de sopa de óleo de girassol ou óleo de coco ou lótus de coco. Raspas de fava de baunilha. 1 colher de manteiga de cacau derretida. 1 xícara de farelo de aveia. 3 colheres de fécula de batata para 1,5 xícaras de farinha painço, 1 xícara de leite vegetal de caju morno, 1 xícara de açúcar de coco ou mascavo ou demerara pulverizado, 1 xícara de cacau em pó sem açúcar, 1 colher de sopa rasa de fermento, 1 pitada de sal marinho, 150 gramas de chocolate amargo picado, 3 colheres de sopa de farinha de linhaça dourada. Nozes e castanhas picadas, 1/2 xícara de ameixa seca picada, 1/2 xícara de tâmaras picadas, 2 colheres de geleia de frutas sem açúcar. Agora sim, então, hora da sobremesa, né, Paula? O primeiro passo para o nosso brownie vegano, qual é? Primeiro é selecionar todos os ingredientes, que são muitos, né? Uhum. E na verdade o que acontece? O grande problema de se fazer um doce, um bolo ou qualquer coisa que vai ou ovos, que você tem que fazer o próprio ovo vegano. Uhum. Então o que que é? Você pode usar banana, só que a banana manda na receita, né? Então você tem que tomar cuidado para você não fazer, por exemplo, um bolo de chocolate e ser um bolo de banana. Sim, né? Pra não ficar muito forte. Exatamente. Um ovo, então né? O que que eu vou fazer? Eu vou juntar o leite de caju. E daí eu vou adicionar a linhaça dourada batida. Então é a semente batida. Se você for comprar a farinha já batida, ela perde um pouquinho as propriedades, tá? É bom você ter a semente da linhaça e você bater, porque ela é rica em ômega 3. Então a gente consegue usar mais, absorver melhor essa semente, esse ômega 3. Então você pode ver que ele tá líquido, né? Daqui a pouco, ela, como é uma semente que ela forma mucilagem, ela vai formar uma baba. Então é isso aqui que vai fazer o papel da clara do ovo. A gente vai começar então com o feijão azul, que ele deve ser cozido, muito bem cozido e sem o caldo. Então você pode ver que ele tá bem sequinho, tá? E a gente vai usar o processador para processar todos os ingredientes. Então agora, a gente vai colocar o açúcar do coco. Agora a gente vai colocar as farinhas, que é o quê? O farelo de aveia. Agora a gente vai pôr a manteiga de cacau, que ela foi derretida. Agora a gente vai colocar a geleia. Agora eu vou cortar a tâmara. Então agora eu vou colocar a fécula de batata. E aqui eu escolhi uma farinha funcional, que é uma farinha de painço, ou milê, que você vai encontrar por aí. Agora eu vou pulsar só, ou poderia pulsar num bol, colocar num bol isso daqui e misturar junto com o fermento. Só o fermento, né? Fermento, acabou. Aí eu coloquei uma massa, coloquei castanhas picadas e daí mais uma camada de massa. Então, nosso brownie tá pronto, agora ele vai pro forno, vai ficar em média entre 40 minutos a 1 hora, dependendo do forno. Certo. Bom, enquanto o brownie fica no forno, a gente vai preparar o hummus rosa com palito de cenoura. Vamos lá, Paula? Vamos.
duas cenouras grandes cortadas em palitos, 300 gramas de grão de bico cozido, 3 colheres de sopa de tahine, azeite de oliva, suco de 2 limões, 2 dentes de alho, sal e pimenta do reino a gosto, 4 folhas de hortelã, 1 colher de sopa de cominho em pó e 1 beterraba bem cozida. Bom, Paula, então explica para quem está acompanhando o nosso programa o que, que é o tal do hummus rosa. Então, o hummus rosa, ele é um prato árabe, certo? Que a base dele é grão de bico, que a gente vai usar limão, vamos usar alho. E dá para usar ele de várias formas, tingindo, fazendo umas pastinhas coloridas. E aqui eu vou usar a beterraba. Então, eu coloquei o grão de bico, agora eu vou colocar o alho picadinho. Aí eu vou colocar o cominho. Vamos bater um pouquinho para daí misturar o sal, a pimenta e o tahine. Então aqui tá o hummus rosa com palitos de cenoura. Linda essa entrada, hein, Paula? Bem diferente. Uhum. E agora, então, qual que é o nosso próximo passo do cardápio? O que, que a gente vai preparar? Agora vamos fazer o pesto de ora pro nobis com o espaguete de legumes. O pesto natural que todo mundo conhece é manjericão, pinoles, alho e azeite de oliva. E o queijo, parmesão, né? Então, na parte da comida vegana, a gente usa sempre para dar sabor de queijo, a gente usa uma levedura, que se chama nutritional yeast, certo? Então, você vai fazer um queijo vegano, você vai usar isso daqui, junto com o limão. Limão, isso aqui é um queijo. Um trunfo na cozinha vegana, é, certo? Nutritional yeast. Então, eu vou usar no papel do queijo parmesão, eu vou usar isso aqui. E no lugar do pinoles, eu vou usar a castanha de caju. Certo. Então anote os ingredientes se você quiser tentar fazer esse molho que promete ser bem diferente, bem gostoso. Anote os ingredientes para fazer na sua casa. 3 xícaras de chá de folhas de ora pro nobis lavadas e soltas, 1 xícara de manjericão fresco, 1 xícara de chá de castanha de caju crua ou outra castanha ou sementes de girassol, 5 colheres de sopa rasa de levedura nutricional, 5 dentes de alho, 1 xícara e meia de chá de azeite de oliva extra virgem, sal e pimenta do reino a gosto. Então, eu vou colocar aqui as folhas de ora pro nobis, são 3 xícaras, né? Aí eu vou usar um pouquinho o manjericão para dar o saborzinho do pesto mesmo, né? Agora a gente vai passar na água quente o espaguete de legumes para dar uma branqueada. Eu como cru, né? Porque eu tô super acostumada. Então eu gosto do croque do legume. Mas aqui a gente vai passar, vamos peneirar ele e daí vamos servir com o tomate confit e o pesto. Ok, vamos lá. Bom, molho pesto, ok. Agora a gente vai preparar o hambúrguer de quinoa, é isso? Exato. É bom mesmo? Muito. Olha, então anote os ingredientes se você quiser tentar fazer na sua casa. 6 xícaras de quinoa cozida bem escorrida, 1 litro de chá de capim-limão, 2 cebolas grandes picadas, 2 cenouras raladas bem fina, farelo de aveia para dar o ponto, 2 colheres de sopa de alho em pó, pimenta do reino a gosto, 4 colheres de sopa de salsinha seca, sal a gosto, fio de azeite de oliva. Então vamos lá, gente, para o nosso hambúrguer de quinoa. Na verdade, eu tenho que usar todos os ingredientes secos, né? Porque são eles que vão dar o ponto no hambúrguer para que dê para fritar, senão ele desmonta, né? Então eu não posso usar, por exemplo, uma salsinha fresca, que ele vai juntar água, né? Então... E a quinoa, ela é muito de puxar o líquido, né? Então você tem que cozinhar ela. Ela foi cozida no chá de capim-limão, e daí bem molinha, e daí a gente passa na peneira para tirar toda a água. Ah, então, e os ingredientes, eles têm que ser secos. Então eu vou colocar a cenoura. Vou pegar um desses. Vou colocar a salsinha seca.
a gente vai usar uma páprica defumada para dar um saborzinho defumadinho, ó, da quinoa. Aqui eu tô colocando a cebola em pó e aqui é o alho. Então vai a cebola em pó e a cebola raspada, ralada, né? E aqui, para eu não chorar, vou... Sem choro! Na verdade, o que eu vou fazer? Eu vou misturar e vou ver o ponto de massa que dê para eu modelar. Então aqui ainda tem para entrar o farelo de aveia. Vou colocar agora os pimentão. E agora eu vou dar o ponto com o farelo. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocando e mexendo. Aí como a aveia, ela chupa, ela retém muita água, ela vai daí dar o ponto de hambúrguer. Então eu uso essa forminha aqui. Então aqui a gente formou os hambúrgueres, eles estão crus ainda, né? E daí a gente vai selar aqui no azeite de oliva. Então eu vou colocar o azeite de oliva aqui para esquentar e vou fritar eles aqui. Bom, o nosso cardápio está ficando quase pronto e a gente vai finalizar agora a sobremesa, que tem um sorvet de banana, né, Paula? É isso? Tem, sorvet de banana. Vão 20 bananas, fava de baunilha, o brownie... E uma calda de chocolate. E uma calda de chocolate. Então, olha, vamos ver como que é esse preparo. Você tem uma máquina especial. É, essa máquina aqui, ela se chama Yonanas. Ela faz todas as frutas frozen. Então, ela faz... É um sorvete de todas as frutas. Você pode congelar manga, kiwi, banana, abacaxi, fazer, passar com folha de hortelã junto, fica bem bom. Bem natural, bem gostoso, né? Que lindo, gente. Que ficou. Parabéns pelo Obrigada, seu trabalho. Gente. Agora chegou a parte mais gostosa. A parte em que ela, eu e as duas convidadas vamos experimentar todos os pratos do começo ao final. E só depois do intervalo. Uhum. Pode ser? Que depois pouco. Do intervalo. Então agora sim, chegou a segunda parte do programa Sabor Curitibano Vegano, porque a Paula trouxe um cardápio muito especial e convidou duas amigas que também são sócias do Clube Curitibano. A Amanda, tudo bem, Amanda? Tudo bem, Thaís, prazer estar aqui. Prazer é nosso, e a Mari Lúcia também. Tudo bem, obrigada, prazer estar aqui. O que que fez vocês aceitarem esse convite? Porque vocês já são amigas, mas vocês nunca experimentaram um menu inteiro vegano, né? Por que que você resolveu prestigiar a Paula? Thaís, eu não pensei duas vezes que ela me chamou. Na verdade, eu me agarrei no convite com unhas e dentes, porque eu admiro a Paula. Não é de hoje, ela é uma inspiração para mim. E eu vejo as comidas que ela prepara no Instagram dela e eu sempre tive vontade de comer tudo que ela postou. Eu falei, ah, agora é hora. Agora é hora, agora chegou a minha vez. Chegou a minha vez. E você, Mariluce? Ah, acho que é pelo mesmo motivo, né? Porque eu conheço a Paula há bastante tempo, eu acompanhei todo o processo dela dessa mudança de carnívora, vegetariana e vegana. E eu fico muito impressionada com o cuidado que ela tem de preparo, dos ingredientes, do que ela estuda, né? Porque eu acho que não é só o preparo, também tem saber o que você está colocando, o que vai combinar com...
Então enche muito os olhos, assim. Então eu fico impressionada quando ela posta pratos cheios de cores e tudo parece muito delicioso. Então eu sempre falei pra ela, eu quero provar, eu já comi como comida vegana, vegetariana, mas a dela mesma eu não tinha comido ainda. Entendi. Bom, então só por esses elogios já valeu a pena, né? Você, a gente trouxe um vinho da Adega Empório Presença, que é um vegano friendly, né? Isso. Você poderia explicar um pouquinho o processo do vinho que a gente separou e também da outra bebida que você trouxe? Sim. Na verdade, por que que chamam de vinho vegano, né? Muita gente fala, nossa, mas vinho não era vegano por vir de uva, né? Na verdade, os vinhos, eles são de uva... É, de uva que tem tinta, né? Daquela cor que vocês todo mundo sabe, do tinto. Só que para clarificar, num vinho não vegano, eles usam a proteína do leite para clarificar. Então por isso que ele fica claro, não é uma uva clara que foi usada, né? Eles usam a uva tinta e daí eles clarificam e ficam branco. E o kombucha, é isso? Kombucha, exatamente. É uma bebida probiótica que eu trouxe aqui hoje para elas experimentarem. Que tá todo um processo de digestão do alimento, né, para favorecer a flora intestinal, né, para não pesar muito. Então é um refrigerante do futuro. Que legal. Bom, então várias surpresas já. A gente vai experimentar o ceviche, né, de coco verde, e na sequência o hummus rosa com cenoura em palito, isso? Isso. E aí depois tem o espaguete, e depois o hambúrguer, e depois a sobremesa. Daí eu quero ouvir a opinião de vocês, combinado? Combinado. Então vamos lá, bom apetite. Agora sim, a gente quer dar a nossa opinião, afinal de contas foi um cardápio diferenciado, uma proposta bem exclusiva que a Paula trouxe aqui do cardápio vegano, né? Mariluce, o que te mais chamou atenção, o que mais te agradou e o que mais te foi novidade assim no paladar? Bom, começando pela entradinha, né, que foi de coco natural, coco verde com molho de caju, né? Uhum. Então, eu acho assim que o caju misturado com o coco deu... A gente tava até comentando aqui da textura, de lembrar até o próprio peixe, né? E a combinação dos ingredientes, da cebola, pimenta. Então ele ficou assim extremamente leve, saboroso, agradável assim de paladar, né? Então é uma coisa assim que daria para comer um monte assim, sem nem pensar assim. Foi realmente eu fiquei bem surpresa com o ceviche, ainda não tinha comido. Uhum. E o hummus? O hummus eu achei fantástico, fantástico. Eu acho que combinou, eu tenho um pouco de receio, a Paula sabe, do cominho, né? Uhum. Então eu até comentei pra ela, eu tenho um pouco de restrição com cominho. Eu não senti, ela se colocou bastante, eu achei que tudo tava harmonioso assim dentro da pasta. Pra mim tava assim, perfeito. Perfeito. Não tenho o que falar, assim, isso eu não colocaria e não comeria. E o prato principal? Bom, eu amo espaguete de abobrinha. Já tá acostumada. Então, já tô acostumada. Então eu cuido bastante da minha alimentação, então pra mim não era nada assim, tirando as coisas de novidade nesse prato. A não ser o hambúrguer de quinoa, que eu já comi dele de uma outra forma. Mas eu gosto bastante, amo o molho pesto e o hambúrguer de quinoa tava extremamente... a textura, eu gosto dele um pouquinho, apesar de a Paula falou que faltou um pouquinho mais de textura, eu achei que pra mim, agradou. No meu caso, estava super agradável. Uhum. Também. E a sobremesa? Nossa! Gente do céu! Essa sobremesa de feijão azul, que o brownie, eu confesso pra você que eu tava comendo um brownie. Não é puxar saco da Paula. Você tava comendo brownie mesmo. Mas é um brownie de verdade. Eu já comi brownie de batata doce, que a gente procura comer essas coisas assim diferente. E ele é maravilhoso, não tem outra palavra. Com a calda de chocolate, com sorvete e banana, a combinação... Assim, o brownie tava espetacular, o sorvete também. Não tem... Nossa, não tenho nada assim pra dizer. Não gostei, eu não gosto de coisa doce. Então não caiu tava bem. Doce, caiu bem. Pra mim tava perfeito, nada assim de dizer de crítica nenhuma. Olha, nenhuma. Que bom, hein? Amanda, o que você diz? O que chamou atenção lá no menu? É, o que mais me chamou atenção, a gente roubou um pedacinho do brownie ali, lá pelas tantas, mas foi o abre alas, que foi o ceviche de coco, foi o que mais me surpreendeu por causa da textura.
porque eu sempre vejo em programas veganos ou conversando que eles se importam com a textura, combinar sabor, combinar tempero. E quando eu coloquei o coco, assim, eu falei, cara, parece peixe. Peixinho branquinho. Porque, não, a gente compara. Você jura que é carne? Uhum. Você tem certeza que é. Se não me falassem, eu ia comer como se fosse um peixe. Uhum. O coco me surpreendeu. O caju, o leite de caju, o tempero, tava um ceviche normal. Vamos dizer assim. É comum. Você tem que fazer esse tipo de elogio para as pessoas saberem que não é uma comida muito, nossa, cheia de. Cara, parece comida normal, sem ninguém te falar nada, você compra. Sim. Como se fosse. Uhum. E ao mesmo tempo também não é um baita elogio, porque é uma comida muito mais bem elaborada, muito mais saudável, né? Que respeita o planeta, o estilo de vida. Então, é difícil, né, sintetizar tudo assim, mas o que mais me chamou a atenção foi a entrada. A entrada estava sensacional. E também você gostou bastante do brownie, não, né? Não, o brownie, não tenho o que falar. Ah, tava todo, tudo, desde o sorvete, que era um sorvet, né? Sorvet. E a calda do brownie. Tá espetacular. Verdade. E para as pessoas não saberem que a gente tá puxando o saco, porque se eu fosse ver, eu falar, um brownie de feijão, cara, me surpreendeu do início total ao fim. Esse foi demais. A sua avaliação? Então, gente, para mim foi um desafio muito legal. Adorei fazer. É diferente você estar cozinhando para pessoas que já são veganas, que pessoas que já se cuidam. Agora, para as pessoas que não têm essa pegada, é difícil, né? Porque você tem que colocar bastante tempero na comida vegana, porque senão fica sem sabor mesmo. Que quando eu parei de comer carne, na outra semana eu falei, gente, não vou conseguir. Não tem pegada, não consegui, não tem sabor, não tem. Aí que eu comecei a desenvolver as minhas coisas, né? Então, pra mim foi uma coisa muito legal. Então eu peço pra vocês que vocês olhem mais pra comida sem origem animal, vai ser bom pro planeta, vai ser bom pra vocês. Pra saúde, porque a carne, ela é tóxica, né? Pra gente, pro nosso intestino. Então, eu acho que a comida vegana veio pra ficar. Muito obrigada. Obrigada, gente. Adorei. Obrigada, meninas. Foi um prazer ter vocês aqui. Vamos brindar. Vamos brindar. Fazer um brinde, então, a Paula. Adorei, gente. Obrigada. E você, associado, se você tem interesse em participar aqui do nosso programa, entre em contato comigo pelo e-mail tv@clubecuritibano.com.br. A gente se vê no próximo Sabor Curitibano. Até lá!